Estamos já no terceiro bloco. O programa está voando. Dizem que coisa boa passa rápido, né? E o programa de Olho nos Barcos não é diferente. Está passando rápido. Nós temos aí, neste segmento, nesse bloco, nós temos ação social. Nós temos a finalização aí da matéria que nós estamos fazendo lá no Estevão de Matos. E você vai acompanhar agora com o Odilei mais assuntos pertinentes, inclusive a segurança do bairro Paranaguamirim, a criminalidade está aumentando. Nós temos aí um vídeo especial de um assalto em um estabelecimento comercial lá no loteamento Estevão de Matos. Você não pode perder. O programa está recheado de novidade para você. Nós estamos agora num ponto crítico aqui do loteamento do bairro Paranaguamirim, na verdade, que é a ligação de vários loteamentos, que é a Avenida Kultmeier com a rua João Luiz de Miranda Coutinho, que são duas ruas aqui que tem um fluxo grande de carros, onde você está vendo aí a imagem do Muriel, mostrando inclusive aqui um ônibus que tampa a visão aqui de alguns motoristas. Quando o ônibus vem para o lado direito e o carro vai para a esquerda, ele não tem a visibilidade do pessoal que vem em sentido centro-bairro. E segundo aqui os comerciantes aqui da região, existe quase todos os dias um acidente. Existe um acidente aqui, conflitos, acidentes de carros, e o pessoal está cansado dessa situação. Eles querem uma solução. Diz um vereador aqui da região que quer propor aqui uma rotatória. Outro vereador está propondo colocação de sinaleiro. Mas, para variar, são só promessas que não estão cumpridas. Agora, Odilei, você está aqui com um comerciante que tem um comércio aqui na esquina desse problema da rotatória que eu já estou falando aqui para o pessoal aqui. Agora me diz uma coisa, há quanto tempo já se tem esses problemas aqui e ninguém faz nada a respeito disso? Isso já há muito tempo já, né? Desde a gestão anterior a gente já vinha fazendo algumas solicitações, né, para os órgãos competentes, né, para o IPUG e a Prefeitura, para tomar alguma providência referente a essa saída aqui, que é muito perigoso. Em horário de pico aqui acontece muitos acidentes, é um cruzamento ainda com buraco, com poste na frente, não tem visão, é muito complicado. Eu vi que aquela rua que vem em sentido Jardim de Lene para o centro, quando você vira a curva ali com o carro, você vem com o carro ali, você simplesmente leva um susto com o fluxo aqui. Por isso que existe essa incidência aí de acidentes aqui na região. Agora tem o nosso amigo aqui, que é o comerciante. Amigo, o seu nome é? Alci. Quase todos os dias tem um acidente aqui. Como é que é essa rotatória aqui? Na hora do pique aí é bastante acidente. Há bastante tempo. Quanto tempo o senhor tem o seu comércio aqui? Mais de 6 anos. E há 6 anos você vem vendo essa situação? Há 6 anos. Há 6 anos, então, que não é feito nada para essa rotatória aqui, para resolver esse problema, então? O pessoal só fala que ia colocar sinaleira aí, mas não vemos nenhuma solução para nós. E algum vereador que foi muito bem votado aqui pela região tentou resolver para vocês ou não? Fez a filmagem aí, mas não deu nenhuma resposta para nós. Nenhuma satisfação para variar? Não. É como eu sempre digo, nós estamos cansados da falácia e queremos um resultado mais efetivo. Odilei, me diz uma coisa, qual vai ser o próximo passo nessa gestão para solicitação de algum? Porque existe um vereador querendo colocar um sinaleiro, outro querendo fazer uma rotatória. O que vai ser feito afinal? Eu não sei, porque tem alguns projetos já de ter uma rotatória, né? Pelo que a gente ouviu falar, é uma rotatória igual a que existe lá no João Costa, mas se for um projeto desse, não vai resolver em nada, vai ser pior ainda, né? Tem outro projeto também que já está encaminhado, que é de um sinaleiro, mas até agora nada ainda. Então a gente quer alguma resposta, né? Para saber o que efetivamente vai ser feito. E tem que ser alguma coisa feita com segurança também, né? Que seja, na verdade, não seja um retrabalho, né? Exatamente. Porque daí faz uma vez e vai ter que ficar 5, 6 vezes, vim aqui para consertar o erro do projeto inacabado, que também é típico, né? Vamos dizer assim que é típico. Foi dado algum prazo? Não, até agora a gente não obteve prazo. A gente só ouve conversa de que tem 2 projetos encaminhados. Um que vai ser uma rotatória e outro que é sinaleiro, mas prazo até agora ainda efetivamente a gente não teve resposta. E nem que passo está esse projeto não foi passado? Não tem nada. Problema de infraestrutura. A rotatória aqui, esse cruzamento aqui da Avenida Kultmeier, nós mostramos hoje no programa de Olho nos Bairros. O problema na área da saúde, a unidade básica de saúde aqui do Jardim de Lene super lotada. Por quê? A unidade básica, o postinho de saúde ali do loteamento Estevão de Matos, está fechado as portas, foi fechado.
por falta de profissional, por falta de um incentivo, uma subvenção de verba ali para a manutenção do estabelecimento. Temos problema da valeta, das ruas. Então, assim, existe bastante problema para se resolver. Nós precisamos também ver uma questão, Odilei, que me falasse agora há pouco, que é a questão da segurança. Existe algum morador, algum comerciante que tem essa reclamação aí? Ah, com certeza. Vários comerciantes aí sofrem com a ação de assaltantes aí, né? Principalmente nos horários mais críticos, que é à noite, na hora de fechar o comércio. Então, com frequência, os assaltos, é o medo, é roubo. Então, está bem complicado também. É falta de viaturas para fazer alguma ronda, para ter alguma... fazer alguma intensividade, né, na parte de segurança. A gente também está bem com eficiência nessa parte, né? Bem complicado, né? E pelo que eu soube, existe uma viatura para a região sul de Joinville. Existe uma viatura para a região sul para atender a demanda aqui. A criminalidade está solta aqui, o pessoal, os usuários de droga estão pintando e bordando. E a gente não fala só, a gente vai mostrar. Eu vou mostrar para você um comerciante que está reclamando dessa situação e tem um vídeo para mostrar para você de um assaltante assaltando o comércio dele. Vem comigo, vamos mostrar lá. Estamos aqui num supermercado aqui na rua João Luiz de Miranda Coutinho, aqui no loteamento Estevão de Matos. Eu falei agora há pouco para você que quando a gente fala, a gente mostra o problema. E eu estou aqui nesse comércio, junto com o presidente da Associação de Moradores, Odilei. Esse mercado aqui é um dos pontos que estão sofrendo com a questão de assaltos aqui, né? Isso, com certeza, né? Constantemente vem sendo assaltado, além desses, mais outros comércios também, né? E então a gente está precisando muito também da segurança, né? Uma ronda efetiva da polícia, um posto policial, que tanto falam que vão trazer e ninguém traz nada. Então a gente está sofrendo bastante, né? Principalmente os comerciantes aqui, né? Que já é duro, né, hoje em dia, trabalhar para ganhar o pão ainda ser assaltado, então está bem complicado. Senhor Edelcio, é o proprietário aqui do comércio aqui da onde nós estamos. Senhor Edelcio, há quanto tempo o senhor tem um comércio aqui na região? Há 20 anos temos aqui na região. Aqui. Há 20 anos, e há quanto tempo o senhor sofre com a questão de assaltos e quantas vezes o senhor já foi assaltado aqui? Assalto à mão armada foi 8 vezes já. Foi no começo, foi uma vez, e agora de um ano pra cá foi mais 6 vezes dentro de um ano, mais ou menos. 6 vezes dentro de um ano. E nesse ano só foi quantas vezes? Esse ano foi 3 vezes. Três vezes. Três vezes eles levam dinheiro, vem, como o senhor disse, vem armado mesmo. Como é que leva mais alguma coisa? Dinheiro, a última vez levaram os cartões de crédito que tinha ali, levaram o cheque, levaram o dinheiro. O que tem no caixa, eles levam tudo. É sofrido, né, senhor? É sofrido, bem sofrido, hein? Porque a gente vê aqui, a gente está aqui no local, a gente está presenciando um esforço, a família unida aqui trabalhando para ganhar o pão de cada dia, e chega um marginal aí, um assaltante no final do expediente, porque pelo que eu tenho visto é sempre horários mais ou menos iguais, né? Não, ultimamente tem mudado bastante. Antes era final, agora teve vezes que foi 2 horas da tarde, foi 4 horas da tarde, foi agora a sua última vez foi 7:30 da noite. Ah, eles perderam o medo agora? Perderam, agora eles estão mais salteados o horário deles agora. Ah, eles sabem que não tem polícia, daí vamos fazer a farra aí enquanto dá tempo ainda, né? Isso. Até foi bom assim, ó, que durante uns 2 meses agora teve uma iniciativa muito boa da polícia aqui no bairro, aqui que tinha 2 policiais, ficavam de moto, era ronda comercial que era chamada. Só que agora, nesse último assalto que teve agora, eu liguei pro policial, que ele disse que ter o telefone dele direto. Aí ele disse que infelizmente ele trabalhou um mês e pegaram férias agora, né? Ah, pegaram férias. Agora estão de férias. Aí não foi posto nenhum policial aqui para cuidar. Os dois policiais.